ali. Host, Sumar, Barth, Vetter. Atreus, essa palavra. Sola, significa resistir. Tente. Muito bem, rapaz. Escreva de novo. Sola. Estamos subindo. A energia está erguendo a plataforma. Continue escrevendo. Cabeça, como isso é possível? Sabe o que eu acho? É magia temporal. O perigo com que os altos deuses Vanir costumavam brincar, congelar o tempo. Aliás, era uma das magias favoritas de Njord. Costumavam? Por que pararam? Bom, acontece que parar o tempo impede o sol e a lua de atravessarem o céu. Infelizmente, isso não detém os lobos indo atrás deles, sempre querendo abocanhar. Depois disso, decidiram que é melhor não mexer com o tempo. Eu não alcanço o vaso. Volte a escrever, antes que o piso desabe.
A gente vai desabar. Numa. Agora não. Bully. Você se saiu bem. Grato. O garoto. Foi só pra descontrair, seu rabugento. Bom, lá está. Como a gente faz pra liberar? Empurrando. Mas... confie em mim. Pronto. Vai, empurre com tudo. Sim, senhor. Pulando. Sério? Vamos. Não entre em pânico. Por que eu entraria? Te peguei. Você é maluco, sabia? Tudo bem. Ótimo. Temos que continuar. Aponta do cinzel. Temos que reconhecer. Ele tem talento para destruir coisas. Lembre-se disso, cabeça. Eu nunca me esqueço. Caras que a gente viu com o Baldo, sobrinhos dele? Isso. Magni e Mod, os filhos de Thor. A mamãe sempre disse que os deuses de Aesir eram os piores e que Thor é o pior de todos. Deve ser um pai terrível também. Eles não são mais crianças. Isso não é desculpa. O senhor vai ficar bem? Eles nem vão ver ele. Ah, grande sala de jantar, invejada por Midgard inteira. Engraçado, lembro que tinha um candelabro gigante. Dava um toque especial. Ali. Assim. Truma! Você não consegue ficar sem quebrar nada, né? Se não me engano, o trono do Yao era depois daquela parede de gelo.
O que achou? Melhorou. Viu, rapaz? Ele tá bem. Achei melhor sumir quando os filhos idiotas do Thor chegaram. Ei, Sim. Achamos uma... peça de armadura? Ah, tomara que seja uma. Para você, moça merda. É sério. Ele lutou contra o nosso tio e saiu vivo. Talvez. Nosso tio não bate bem há anos. Bom, se o papai acredita nele, a gente também vai. Para de falar. Se concentra. E me ajuda a encontrar ele. Não podemos decepcionar o papai. Ah, eu vou te fazer. Não podemos decepcionar. Vamos nessa. Até a próxima, meus amigos. Posso fazer o que precisar. Bicho, dá pra pegar um pedaço do cinzel e sair antes que alguém perceba. Garoto. Renda-se. O pai de todos exige. Não. Ótimo. A luta é minha, garoto. Vá! Onde pensa que vai? Ah, não, Magni.
O molequinho tem um arco. O que a gente faz? Você cuida do menor, Wagner. Não me diga que você... Que? A última vez que tiver. Ah? Não. Atrás de mim, garoto. Por que nos perseguem? O que Odin quer? Não sei, não sei. Vem cá, Kostas. Chega de ser meu irmão do papai. Cala a boca! Não me chama assim! Não acredito que você... Mandei calar a boca! Acalme-se, garoto. Acho que não precisa. Ouvidos, rapaz! Ele só quer te irritar! Idiota! Os filhos de Thor vão te destruir! Os filhos de Thor podem tentar se quiserem! Cabeça! Desculpa, me intrometi, né? Essa é minha parte preferida! Vou levar a sua carcaça pra arca. Uau! Você é patético. Garoto, mantém forte! Cala a boca,
força, rapaz! Voltou. Garoto. A tosse, o sangue. Ele tá doente e precisa da freia. Não! Devagar. Vou ficar bem. Pronto, rapaz. Eu tô bem, viu? É melhor ficar de olho nele. Vai servir. Com isso dá para fazer a runa de viagem a Jotunheim. Vai chegar aonde precisa. Aliás, as portas seladas com magia que nós vimos podem ser destrancadas. E nem aquela ali. Pode sair por aquela porta agora que pegou o cinzel. Matou o Magni. Matou mesmo. Ele era um deus, mas você matou ele. Um Aesir menor, mas sim. E o pai dele é Thor. Não é menor. Esse é dos grandes. Não vai aceitar isso bem, Asgard. Eu nos defendi. Só isso. Não temos ser julgado. Julgado não. Mas a vingança é bem provável. Desde quando você pode matar um deus? Espera, a gente já passou por aqui. Mas por onde voltar? Acho que o menino não está bem. Eu estou bem. Não precisam se preocupar. Então, acompanhe. Sim, senhor. O Magni não voltou à vida. Isso é interessante. Dizem que os Aesir encontram seu próprio caminho a Valhalla. Sem valquírias, sem passar pelos portões de Helheim. Pode ser importante. Olha, voltamos para perto da cabeça do gigante. Que? Que lugar é esse? Pescadores traziam o pescado do dia a esse porto e usavam aquele dispositivo para mandar parte dele direto para a cozinha do Yal. O restante era separado e vendido. Tem uma saída embaixo do dedão.
Vamos atravessar. Tem uma abertura. Eu consigo. Tem um caminho para a saída, do outro lado. Aqui em cima. Acho que deu certo. A palma da mão, de novo. Falta pouco. Tudo que a gente fez, escalar um gigante morto, cair com um martelo gigante, enfrentar deuses malvados, o que acha que a mamãe diria? Que você evoluiu muito. Obrigada. E agora? Talvez seja melhor a Freya dar uma olhada no menino. Não, eu já tô melhor. Só tinha que recuperar o fôlego. Aonde a gente vai? Bom, agora temos o cinzel. Falta aprender a runa de viagem de Jotunheim e esculpir no Portal do Pico. Isso libera a viagem ao Reino dos Gigantes. Você não sabe? Infelizmente não, mas a serpente disse que os gigantes confiaram esse segredo a Tyr. Mas o Tyr não morreu? Sim, mas o cofre secreto dele ainda existe. As portas ficam embaixo do templo, submersas no lago, até o nosso amigo Cobra resolver se mexer. Lá podemos encontrar a lendária Runa Negra de Jotunheim. A gente podia explorar mais um pouco. Já pegamos o cinzel e o cofre não vai a lugar algum. É uma pena desperdiçar o barco. Veremos, garoto. Mimi, você estava no meio de uma história antes. Por que Freya se casaria com Odin? O que ela ia ganhar com isso? Foi um sacrifício para proteger seu povo. Um ato altruísta de amor. Ela merecia mais do que isso, mas é claro que a história não acaba por aí. Ok, vamos lá. Estou atirando de novo. Acho que eu tô melhor nisso. Prazeros de Tyr,
Um símbolo da luz que une todos os reinos. Mas por que ele usaria runas tão estranhas? Agora que você disse, ele não usaria. Quase. A gente tem que achar as outras partes do disco linguístico.